Olha aí, vamos lá ver se se voltou aí, né, Geleu? Se já tem áudio, né? Vamos ver aqui se agora entrou o áudio. Deixa eu ver aqui. É um tempinho pronto. Se entrar, é agora, Geleu. Nada que você ligou aí. Pronto, ok. Ok, agora sim. Olha aí, gente. Pronto. Agora, agora. Agora sim. Olha. É, obrigado aí, ó. Obrigado aí, o pessoal aí, tá certo? Que está acompanhando a gente. Obrigado, Bruno. É de Silva, Arlene Costa, Maria Lima. Olha, gente, essa criança, essa mãezinha aqui, com a criança e o marido dela, ele está ali, Gileu, está todo quebrado também, né? Eles vinham de moto e acabaram sendo atropelados, tá? Conversar aqui com ela, né? Saber dela como foi mais ou menos esse acidente, tá? Pedi, é, e antes disso, pedir a vocês aí que compartilhem o vídeo aí. Compartilha aí, gente, essa live, tá? Olha a situação dessa criança. Gileu, pode focar mais na criança aí, na mãe da criança. Olha a situação dessa criança, Gileu. Já está sarando aqui no braço dele, graças a Deus, né? Ele não, não gostou muito aqui que eu pegasse no bracinho dele, né? É porque eu acredito eu que o ferimento, né? Ele sinta-se incomodado, né, Gileu? Olha aí. Olha a situação dele. Ele está até zangado, porque o tio. Pegou aqui nele e tá? tal. E aí, Gileu, eles estão passando por uma situação difícil. Ele está desempregado. É, a criança é, está precisando de medicamentos, de fraldas, de leite. Né? O pai não está podendo trabalhar realmente por conta da situação. E aí, Gileu, nós estamos na rua Carmelita, Maria Carmelita Alves. Essa rua. Faz esquina aqui, aqui é um prédio, eles moram num quartinho aqui. Essa rua faz esquina com a rua é, Mestre José Ferreira Sombra, com a rua José Ferreira Sombra. Aqui é bem pertinho de Izinha, do espetinho, tá certo? Aqui é bem pertinho, vizinho ao Felipe aqui do, do Estopas Estofados, tá? Aqui é bem pertinho, Gileu, do antigamente aqui essa rua, é conhecida como a Rua da Chacina, porque. Há 17 anos atrás houve uma chacina aqui nessa rua, onde tinha um bar, aqui nessa rua, no bairro Luiz Alves de Freitas, no Roçado. Tá certo? E aí a gente quer chamar a atenção de vocês, internautas que estão nos acompanhando, tá? Eu vou conversar aqui com a, com, com a mãe da, da, do, do neném. Como é seu nome? Regicleide. Regicleide, como é o nome do bebê? Levi. Levi, tudo bem, Levi? Hã? Ah, não, né, Levi? Ela ainda tá com o rosto inchado aí de Leu. Le, oh, oh, é, é de Cleide, né? É de Cleide. É de Cleide. Como foi que isso aconteceu? Conta aí pra gente. Ele, ele vinha no tanque, eu vinha, ele vinha dirigindo e eu vinha atrás. Aí o cabo tava para entrar, entendeu? Aí ele disse que olhou para o lado, olhou pro outro, não viu ninguém. Aí ele passou. Do que ele passou, nós também passamos. Aí ele barruou em nós. E aí vocês caíram os três? Caímos nós três. E os mais atingidos, eu tô vendo que você está ilesa, né? Os mais atingidos foi a criança e o seu marido. Foi. Foi eles dois. Foram os mais atingidos. Uhum. E ele está impossibilitado de trabalhar. No momento, né? É. Ele não está podendo trabalhar, né? é assim? É sim, tá. Não está podendo trabalhar, não. E aí o negócio apertou aqui no orçamento de vocês... E faltou a fralda do bebê, faltou o leite. E vocês estão precisando da ajuda do povo bom de Limoeiro do Norte, não é assim? É sim. Não só de Limoeiro do Norte, né, Gileu? Da região, do Ceará, do Brasil e do mundo. Porque qualquer pessoa que quiser ajudar de qualquer parte do mundo, Gileu, é, qual é o medicamento que a criança está precisando? Pomada? É da pomada. Duas coisas que ele está precisando: leite, fralda. Qual é o leite que ele toma? O Intambé. Olha aí, Gildeudo. Bem facinho o leite também. tá? O leite também é fácil de ser doado. Você pode doar um pacote de 200 gramas. Você pode doar um pacote de 600 e 500 gramas de, de 1 quilo. Pacotinho de leite. Não vai fazer falta aí para você, não. Tá certo? E a fralda? Qual é a fralda que ele usa? A fralda dele é a G. Fralda G, Gileudo, Ele tem alergia a alguma fralda? Ele usa qualquer fralda? Qualquer fralda. Olha aí, Gileudo, Fralda G. Leite também, é, e, e pomada. Você sabe o nome da pomada? Sei não, o nome da pomada, não sei não, não sei não. Uma pomadazinha para ferimento, para aliviar, né, Gileu? Anti-inflamatória. Olha, Gileu, da situação, Gileu, do que está aí. Olha, a situação do bebê. Está sarando, mas ainda está muito, muito ferido, né? E aí já foi feito um raio-x, já foi feita alguma coisa para se certificar que nada tinha quebrado nele, né? Foi feito, foi sim. Não quebrou nada, não? Não quebrou nada, não. Olha, Gileu, não quebrou nada, né? E, graças a Deus o bebê está aí, mas a gente vê que ele é um bebê simpático, é um bebê muito lindo, a Deus, e ele se sente muito inquieto com essa situação. Então, quero pedir a você, povo bom, pedir a você que gosta de ajudar. Eu sei que a gente já pediu demais, né, Gileudo? Mas não custa nada você doar aqui um leite para essa criança. para você doar um pacote de fralda. É o que eles estão mais precisando, né, Gileudo? É leite e fralda, tá? E aí, Gileudo, Deixa eu ver o que é que o povo diz aqui. Olha, Gileudo, nós temos quase 200 pessoas na live, tá certo? O Erlan Silva está dizendo que qualquer ajuda é bem-vinda. Basta você doar de coração. A Ana Soares está perguntando onde é que o casal. Onde é que a, que, que a mãezinha mora aqui com a criança? É aqui na Rua Maria Carmelita Alves, no bairro Luiz Alves de Freitas, em Limoeiro do Norte. tá certo, Lina Morena? Olha, Gileu, da Conceição Lima também está assistindo, pedindo para o pessoal compartilhar. Compartilha aí, Daniel Andrade, Conceição, o Ma Freitas. Vamos ajudar, gente. Um pacote de fraldas, Gileudo. É, um, um pacote de leite que você ajudar, que você doar, é o que vocês estão mais necessitando nesse momento, né? É, sim, é. De leite e fralda, e se possível, uma pomada de leite. Eu acredito aí que seria uma, um, não sei, uma, uma corticóide, uma pomada para ferimento, né? É, ela não sabe o nome da pomada. Mas chegando, você quer doar de coração? Você chegando na farmácia, aí você diz assim. É, olha, tem uma criança que está com ferimento, levou uma queda. Eu queria saber qual é a pomada mais indicada. Qual é a idadezinha dele? Tem um ano e quatro meses. Uma criança de um ano e quatro meses, levou uma queda, está lá com o rostinho todo arranhado. Chega, tem pus, olha, gente, você pode olhar aí que tem pus, viu? No ferimento dele. Pode ir lá em Raimundo da farmácia. Aí, Raimundo, tem uma criança ali, Raimundo, eu estou querendo doar uma pomada. Eu estou querendo doar uma pomada. A criança está com o rostinho todo, todo ferido. E aí, Raimundo da farmácia, qual é a pomada que eu levo? Ele tem um ano e quatro meses. E aí o Raimundo vai dizer, é essa aqui. Aí você vem aqui deixar, você vê a criança, linda criança, Gileudo. bens a Deus. E o um menino muito lindo, bens a Deus, fofo demais esse bebê, rapaz. E eu vou ver aqui os comentários aqui, né, Gileudo? Né? O pessoal está perguntando onde é que pode deixar Olha, se você não quiser vir aqui deixar Você pode deixar, sabe aonde? Olha, o Carlos é, Carlos R. Berto, Gileudo em dois leites, pegue aqui amanhã Olha aí, tá vendo? O povo está doando, Gileudo É o Carlos, Gileudo, eu não, eu, eu não consigo ver aqui, Gileudo Por causa dessa luz aqui, né? Mas a gente presta aqui da luz, olha o bichinho está se zangando? Claro, né, Gileudo? Isso incomoda demais. Olha, a Dudinha Santiago está perguntando aonde é. A Joseli Maria tá perguntando quantos anos esse bebê lindo tem, Gileudo. Um ano e quatro meses, viu, Joseli Maria? Tá? O Livaldo Soares, né? O Carlos é É o irmão, Gileudo. Ele está dizendo que é o irmão, viu? O Carlos? Irmão Carlos, rapaz. É o, é o reverendo Carlos da Rua da Papa. Irmão Carlos, amém, irmão. A casa deles aqui, irmão, fica de trás da igreja aqui, onde você congregava, no bairro Luiz Alves de Freitas. Mazinho, venha pegar a fralda no espetinho do vovô. Olha aí, Gileudo. Lá no espetinho do vovô. Tem alguém que possa fazer é, e pegar essas coisas para você? Onde é que fica? O espetinho do vovô fica ali, depois do campo do São Raimundo. Do lado direito ali, já chegando no Arraial. Não sei onde é, não. Ela não sabe. Você não é daquele moedo, não? Eu moro lá na Cidade Alta. Ela é da Cidade Alta, Gileudo, Mas está morando aqui agora. Vocês estão morando aqui agora, é. né? É. Ela casou com um jovem daqui, Gileudo, né? Uma dessas aí merece receber o auxílio emergencial. Não é verdade, Maria das Graças? Francisco Damião diz... Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. Eu conheço o povo bom de Limoeiro, né? Gente boa, né? Ivanice Freitas, a Cosma, tá, Gileudo? Vamos ver mais aqui, Gileudo. O irmão Carlos, o reverendo Carlos. Olha, Livaldo Soares está dizendo que mora em São Paulo. Viu, Gileudo? Mora em São Paulo, mas querendo doar, a gente dá uma conta, viu? Não tem problema não, né, Gileudo? Vocês têm conta em algum banco? Não, mas minha mãe tem, conta. Mas você sabe, não dá conta? Não. Não sei, não. Sabe, não, mas depois a gente deixa aqui nos comentários, né? Olha, se você não pode doar. Qualquer coisa eu mando para você que eu tenho uma foto. Tá certo. Olha, se você não pode doar. Se você não pode doar uma lata de leite. Um pacotinho de leite. A gente sabe que a situação está difícil. Não é só para essa família, não. É para todo mundo. Se você não pode doar um pacote de fralda. Sabe o que é que você faz? Você compartilha esse vídeo. Porque de repente você não, não tem condições, não está em condições de doar. Mas aí, Gileudo, alguém, né? Pega aí Gileudo um brinquedinho pro bichinho. Olha, alguém que mora fora, que tenha condições que, que possa ajudar um amigo seu, aí quando você compartilha o vídeo, a pessoa vê e de repente vai doar. Tem uma bolachinha aí não para dar ele, Gileudo? Não que... é não, né? Olha, gente, então é dessa maneira, né? É dessa maneira. Olha, Gileudo, vamos ver aqui, né? Muita gente aqui acompanhando a gente. A gente quer pedir aí. Né? Olha, tem uma pessoa aqui dizendo que tem uma pomada, Gileudo. Né? A Maria Arivânia, a Maria Arivânia e o Júnior, tá? Masinho, eu tenho uma pomada de assaduras. Se o bebê ainda usar, posso doar. Eu já tenho aqui, só não tenho como me deixar. Como ele usa fralda, creio que ele usa pomada passadura. Usa também, né? Usa, usa sim ele. Olha aí, Gileu, pomada passadura também. Obrigado, viu, Arivânia Vaninha, né? Olha, boa tarde. O povo da Rua da Papa aí só tem gente boa. É verdade, viu, Francisco? A Ellen Gomes, o Fernando Sales, tá certo, Gileudo? Olha, a Veneranda Matos está dizendo que já comprou, já compartilhou, viu, Gileudo? Né? Marcos Darliane, tá certo? A Conceição também, minha irmã Conceição já compartilhou. Vamos lá, pessoal, vamos ajudar essa família, tá? Lá no mercadinho do vovô, ó, venha pegar a fralda no espetinho do vovô, Gileudo, lá no espetinho do vovô. Atenção, atenção, o espetinho do vovô fiquei no caminho da estrada que vai para o arraial. Quem vai no sentido limoeiro-flores é do lado direito. E quem vem no sentido flores-limoeiro é do lado esquerdo. O bebê está se azogando, Girleudo. Então é importante que você faça a sua doação. Faça a sua doação, porque ele está se azogando, Girleudo. Tadinho, ó, Girleudo, o choro dele aí, ai. Olha, vê se ele quer tomar o leitinho, Gileudo. Os dentinhos dele estão tá nascendo, olha. E aí, Gileudo, eu acredito que você incomoda demais. Maria das Graças também já compartilhou. O Gilvânio, Gilvânio, Anne, Gabriela e Cristina Silva também já compartilhou. Né, Gileudo? Eles são lá de Monte Santo, na Bahia, né? O Daniel Andrade, né? Mazinho, por favor. Venha pegar minha doação aqui amanhã na pão de mel. Sabe onde é, Giro? Da pão de mel. Lá na pão de mel. Era importante aí que alguém da família dela aqui fosse anotando, fazendo aqui algumas anotações. Ou é importante que você depois, tá certo? É, pede alguém aqui, olha, porque tem muita gente doando, tá certo? Leila Fabrício está dizendo que vai ajudar também a rainha dos salgados que mora aqui bem pertinho de Leudo. É né? Se você quiser ajudar, olha, gente, é bem facinho de chegar aqui onde eles moram. Tem o espetinho da Izinha, churrasquinho da Izinha, de meu amigo Evandro, de na Rua José Ferreira Sombra. Aqui é próximo também ao antigo bar do Xixico, que faleceu agora recentemente. Aqui é vizinho Felipe das Estopas, Felipe das Estopas Estofados, tá certo? Aqui também é pertinho da Maria, do Mercadinho da Maria, que é mãe do Lindevânio, do, do, do Iderlânio, os meninos da... né? Então, é bem facinho, Gileu, de chegar aqui. Olha, a Maria Elivânia e o Júnior, Gileu, estão dizendo que a Pão de Mel é lá perto do Zé Bezerra. Sabe onde é, Gileu? Lá perto do Zé Bezerra. Pão de Mel. É, a Elivânia está dizendo, viu? Lá na esquina, perto da Igreja de Santa Luzia. Ali a pão de mel ali é. Pois é, a Conceição está dizendo que é porque esse experimento é para estar tá doendo muito, Gileu. Então, gente, vamos ajudar, a gente. Olha. É importante que depois vocês dêem uma olhada nos comentários. Porque tem muita gente querendo doar. né? A gente não tem tempo, né, Gileu, de, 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 de pegar. Algumas doações você vai ter que pedir a sua irmã para ir pegar, ou a sua mãe. Tá certo? Por exemplo, ali no, no espetinho do vovô. Tem fralda, pronto. Se alguém quiser falar com ela, Gileudo vamos passar o WhatsApp dela. Né? Vamos passar seu contato para as pessoas entrarem em contato com você. né? Mas eu acho que melhor o seu. Que aí você diz o endereço daqui. E aí as pessoas vêm deixar aqui. Né, Gileudo Eu acho mais importante, tá certo? Fala aí, seu número. 999-61 54 22. 9. Aí, peraí, DDD88. DDD 88, né, Gileudo? DDD 88, é. aí 9. Aí devagarinho. 9, 9, 61, 54, 22. Gileudo. Ah, 99615422, né? Você digita primeiro aquele 9, aí 9. É o, o, o seu nome? Regicleide. Regicleide, Gileudo. Viu, Arlene Costa? O nome dela é Regicleide. E o nome do bebê é Levi. Né, Gileudo? Levi, o nome do bebê, viu? E aí, Gileudo, olha: 999-61-22-54. Um, peraí, vamos direitinho. Você vai dizer e eu vou decorar de novo: 99 61 Cinquenta e quatro, vinte e Não é assim? Olha, o tamanho da fralda, Célio. Viu, meu amigo Francisco Célio? Será que é o Célio de Biluca, rapaz? Meu amigo Célio de Biluca, Gileudo, que está acompanhando a gente. A fralda é G, viu? É isso aí, Maria Francisco, o tamanho da fralda é G. Olha, Gileudo, já tem muitas doações aqui, assim... Graças a Deus, não é suficiente ainda, né? Mas já tem doação aqui, ó, de pomada passadura, já tem doação de fralda, já tem doação de leite, né? Lá no centro da cidade você pode deixar lá no mercadinho Braga, Mercadinho Braguinha, ali na Rua do Açougue, na rua Coronel Malveira, vizinho a Solar Magazine. Por trás do frigorífico do Fernando Holanda ali, por trás do frigorífico Santa Luzia, do meu amigo Gil. Viu, Gileu? Naquela rua do Galpão das Verduras, um Mercadinho Braga, do meu amigo Braguinha. Qual é o número da casa aí? Mercadinho Braga, do meu amigo Braguinha. Da casa? Gileu, da vizinha que aos estofados. Olha, o zap dela é 999615422. Tá vendo, Gileudo? A, a Veneranda Matos já colocou aqui, a Conceição Lima também. Obrigado, né? A, a Maria das Graças Martins está dizendo que o número da casa ao lado é 3507. A casa ao lado. Rua Maria, Maria Carmelita, né? O Laura Grande está dizendo quem é o vereador dela, né? Tem a obrigação também de dar, né? É, está aí o número do zap dela, a Conceição está dizendo. Então, Gileldo, olha, a gente vai agradecendo aí a vocês, pessoal. Vamos doar, tá certo? Vamos fazer uma doação para essa criança, né? Ele está ele tomando algum medicamento? Não, está não. Mas porque o médico não passou? Passou nada não, para ele não. Não passou nada, né? Nada, nada, nada. Só a pomada? Nem a pomada. Não passou nada? Nada, nada, nada. Vixe, que médico foi esse? Nós fomos o hospital daí, depois nós fomos para Fortaleza, mas não passou nada. Aí lá bateram raio-x e tudo, o bichinho não, não, passou, não quebrou nada, né? Nada. Olha aí, Gileudo, a situação, hein? Olha, e nós estamos aqui com essa criança, olha. É, a Deus Irene Nunes Nogueira está dizendo que vai ajudar, viu, Gileudo? Deus Irene Nunes Nogueira está dizendo que vai ajudar. Rua Maria Carmelita Alves, no bairro Luiz Alves de Freitas, em Limoeiro do Norte. Aqui pertinho, tá? Pertinho aqui do, do, do Espetinho da Izinha. Aqui também, Gileu, é pertinho. Aqui é pertinho é, do Felipe Estofados, do Felipe Estofados, certo? Você pode fazer sua doação. Você pode ligar para o WhatsApp dela. É, de repente, se você tiver um pacote de fralda para doar, se você tiver aí um, um pacote de leite, eles estão passando por dificuldades. A situação a gente sabe que não é fácil para ninguém, Gileudo. Mas um pacote de leite, um pacote de fralda não vai fazer falta. Uma né Uma pomada. Aí, se você quiser comprar uma pomadazinha, você chega lá em, lá em Raimundo da Farmácia. Aí você diz, Raimundo, né? Cadê meu amigo Júnior Liares, rapaz? Se o Júnior Liares estivesse assistindo, Leudo, já tinha mandado ir buscar a pomada lá, viu? O Júnior Liares. Porque da outra vez ele doou, rapaz, né? Para Rogarciano, anos, Leudo. O Júnior Liares. Tenho certeza que se ele estivesse acompanhando aqui, ele doava a pomada. Olha, o bichinho se calou agora, Gileudo. Ele vai tomar o leite todo, viu? Tá vendo? Então é importante, gente. Vamos doar, meu povo, vamos ajudar. Um pacotinho de leite. Eu sei que a gente já fez muitas campanhas, né, Gileudo? Mas é assim: a cada dia aparece uma situação mais delicada do que a outra, né? E esse momento difícil que essa família está passando, essa jovem com o marido dela. Né, né, Gileudo? Estão precisando de alguma ajuda, rapaz. De, algumas, é, de leite, é tão pouco, leite e fralda é o que eles estão mais precisando, né? Mas se vier outras coisas também, vocês recebem, né, Gleicevânia? Recebo sim, eu agradeço muito. Olha aí, Gileudo, né? Então é fralda G, tá certo, Gileudo? A Deus Helene Nogueira tá dizendo que vai doar. Se você quiser deixar lá no Mercadinho Braga, do meu amigo Braguinha. Você deixa lá, aí você diz assim, olha, é, eu, Braguinha... Pode ajudar com a alimentação. Você chega lá e diz assim, Braguinha, eu vi uma reportagem dos doidinhos da net pedindo ajuda para uma criança, rapaz, que estava lá com o rosto, com a orelha toda arranhada, com o rosto todo arranhado, uma criança que caiu. Levou uma queda de moto com o pai e com a mãe, Braguinha. Eu vim deixar aqui esse quilo, esse, esse pacote de leite. Eu vim deixar aqui esse pacote de fralda. E se você quiser comprar lá mesmo, lá o Braguinha vende. O leite também, a fralda. Viu, Juleiro? Se você quiser dar mercadoria também, uma cesta básica para eles, vocês podem dar. Vocês podem fazer a doação de uma cesta básica. Tá certo? É importante que você ajude, né? Nesse momento difícil, gente. É importante que vocês ajudem. Olha, Gileudo, pronto. Vou dar um jeito de deixar lá no João do Gás, na cidade alta. Sabe onde é o João do Gás na cidade alta? Sei sim onde é. Pronto, aqui a Deus Irene Nogueira Nunes, Gileudo. Está dizendo que vai deixar a ajuda dela lá no João do Gás, na cidade alta, viu? E aí, meu amigo João do Gás, ela vai chegar aí e vai dizer que alguém da família da criança vai pegar essa ajuda aí. Viu, Deus Lênin? Você chega lá em João do Gás e diz assim, João do Gás, o Mazinho e o Girleu dos dois fizeram uma campanha para uma criança, rapaz. E essa criança está precisando de ajuda. Eu vim deixar minha ajuda e a mãe dela vem pegar que A mãe dela mora lá no buraco da Gia. Viu, Deus Lênin? Como é o nome da sua mãe? Preta. A Preta, lá do buraco da Gia? Filha do Pai. Lio. Filha de quem? Do Lio. Filha do Lio? Filha do Lio, viu, Gildo? Lá do buraco da Gia, né? Olha aí, gente. Né? Pessoal lá da Pão de Mel também, querem doar, tá certo? A Sandra Moreira está acompanhando, Gileudo. Né? A Cida Gama. né? É, deixa eu ver quem mais. Deixa eu ver quem mais, né? O Francisco Célio de Biluca, rapaz, meu amigo Célio de Biluca. Mazinho, meu amigo, Valdemir Bessa vai fazer uma doação de fraldas. Falei com ele, Célio de Biluca. Ô, oh, maravilha, rapaz. Valeu, Valdemir Bessa. Muito obrigado, viu, Célio de Biluca? Muito obrigado, meu amigo Célio de Biluca. Meu amigo Valdemir Bessa, vereador de Limoeiro do Norte, ele vai doar fraldas para a criança, viu? Vai doar fraldas. Obrigado, Célio. Viu? Adeus, Irene Nogueira Nunes. Vai deixar lá em João do Gás. Tá certo? Deixa eu ver quem mais aqui, Gileudo. Né? A Maria Arivânia, Gileudo, vai doar. Né? A fralda. Tá certo? O Daniel Andrade está dizendo: boa tarde, Mazinho. Massa de mingau. Ele bebe. Massa de mingau. Bebe. Ele come tudo. Gileudo, olha aí. Ele. ele, ele Massa de eu já comi muito, rapaz. É bom demais. Quando eu já estava ficando um rapaz e minha mãe teve uma outra filha, Gileu, da Gracinha, ela tinha que esconder porque eu comia escondido, viu? <laughs> a massa do mingau, rapaz. Da, não doar, da, né? Então é importante, gente, você doar. Se você não pode doar, compartilhe, gente, esse vídeo. Se você não está podendo fazer a sua doação no momento. Mas compartilha aí esse vídeo. Olha aí, Gileudo. Ele está se azogando de novo. Já tomou o leite? Talvez cair para o chão, né? Ele quer ir pro chão, Gileudo. Mas é importante que as pessoas vejam ele aqui, viu? Olha, Maria Erivânia está dizendo que vai doar a pomada de assadura, viu? O Daniel Andrade, ele bebe massa de migau. Qual é a massa que ele bebe? Murcilon. É o mucilon, a cremogema. Olha aí, mocilon, cremogema, viu, gente? A cremogema é tradicional ou qualquer uma? Qualquer uma. Qualquer uma, Gileudo. Ela está dizendo aqui que o bichinho come tudo. Bens a Deus. Graças a Deus. O Levi, né? É, o, é, o Francio M. Costa, Gileudo. Ele está dizendo que queria ajudar, mas mora lá em Vitória, no Espírito Santo, rapaz. Lá em Vitória, no Espírito Santo. Olha aí. A não ser que você. É, se você quiser ajudar. Em dinheiro, ô, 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 Francisco, a gente manda uma conta, né? A Yasmin Clarino está dizendo, boa tarde, Mazinho, aonde pode deixar ajuda? Yasmin, né? Aqui é lá do quilômetro 60, Gileu, da Yasmin. Ela está dizendo, se você puder mandar por alguém, Yasmin, lá pro mercadinho do Braga, do meu amigo Braguinha, ali no centro da cidade de Limoeiro do Norte, se você puder deixar lá, a gente agradece, viu? Olha, a Elivânia Silva está dizendo que compartilhou, viu, Gileudo? Tá certo? Yasmin Clarine, né? A Damiana Souza está perguntando como faz para ajudar, Gileudo. Olha, você pode ajudar, Damiana, doando um pacote de fralda, um pacote de leite, você pode ajudar doando uma caixinha de cremogema ou uma massa de mocilon. Você pode ajudar também. É, compartilhando esse vídeo, tá certo? Você ajuda da maneira que você puder, né? Do jeito que você puder. A conta da Caixa Econômica. Estão pedindo aqui a conta da Caixa Econômica. O Francieu do Mato, Gileudo. Francieu do Mato. Tá pedindo aqui também o Pix, Gileudo, né? O Pix, vamos lá. Deixa eu ver aqui como é que eu faço para mandar aqui, Gileudo. Eu vou, eu vou mandar minha conta, e aí vocês mandam o comprovante, eu entrego aqui a ela, eu retiro, tá certo? É importante que vocês mandem o comprovante, tá certo? Ou o PIX, pronto. O Pix, quem quiser mandar pelo Pix, pode mandar aí pelo número do meu telefone, que é PIX, é mais 55. 88-99651-5128 Tá certo? É o Pix, né? Tem, a, tem o da caixa também, que é o meu CPF, né? Mas manda pelo do Banco do Brasil, que aí eu tiro, entrego, venho deixar aqui a eles, tá certo? Venho com o maior prazer, Gileudo, olha. O Pix, viu, Francio M. da Costa é, e o Franceu do Matos? Pronto, aí Yasmin Clarindo tá dizendo que vai deixar. Lá no mercadinho do Braguinha, viu, Gileudo? Do meu amigo Braga, o Braguinha. Ali no centro de Limoeiro do Norte. É, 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 elas moram aqui na cidade de Limoeiro do Norte, viu, Rose Silva? Limoeiro do Norte, aqui no estado do Ceará. Tá certo? Olha, é, Limoeiro do Norte, no Ceará. Muito bem, Conceição, no bairro Luiz Alves de Freitas. Olha, Francieldo, deixa eu ver se eu tenho como mandar aqui meu Pix para você. Não tenho como mandar, rapaz, aqui por essa opção. Mas é bem facinho. É o mais vinte e Tá certo? Mais, o sinalzinho de mais, o 55, né? ddd e oito Francisco Josenildo do Gileudo, lá do Guarujá, em São Paulo, está acompanhando a gente. Mazinho. O Célio de Biluca, viu? Está dizendo. Pede para ela pegar a doação em Biluca, por trás do colégio José Hamilton, pois às 8, 8 da manhã, amanhã a partir de 8 da manhã. Dá certo vocês se pegar naquele bequinho aqui de trás do colégio? É só perguntar. Sim, é um bequinho que tem por trás. É só perguntar onde é a casa de Biluca. um colégio que tem por trás? Lá em Biluca. por trás do colégio, naquele bequinho, finado de biluca para pegar um, um, um pacote de fralda uns pacotes de fralda lá, uma doação lá do Valdemir Bessa é é, é, né? e do meu amigo é é, é, é. Célio de Biluca é é, é, é. ele vem deixar lá em Biluca né Biluca, viu Gilou? Lá em Biluca, Célio de Biluca irmão de Sérgio, de trás do colégio, a partir de 8 horas da manhã ele está dizendo que já pode pegar viu? a doação tá? olha aí gente Vamos doando, tá certo? Gileudo, olha, o Franciel do Matos pediu aqui meu Pix, né? O Henrique Dotti também está aqui acompanhando. Pediu aqui o meu Pix, eu já enviei, né? Já disse aqui para ele. Conceição, se você puder anotar aí, nota aí, Conceição. É, o símbolozinho de mais, 5588996515128, tá certo? Nota aí, Conceição. É o Pix, tá bom, Gileudo? Tá? Do Mazinho Maia, na hora que vocês doar, vocês mandam o recibo para esse mesmo número, que eu venho, mostro aqui a ela, saco lá no Banco do Brasil, esse Pix é do Banco do Brasil, no nome de Vileima Ivo Maia, tá? E entrego aqui a ela, entrego a família aqui com maior prazer, tá bom, Gileudo? Olha, o número da casa é 29,90. Naquele bequinho ali de trás do colégio, 29,90, viu? 29,90. Aí é importante depois. Gleice Kelly, é? Regicleide. Regi Regi que você. Cleidinha. Pronto, conhecido por Cleidinha. Que depois você dê uma olhada aqui nos comentários na página dos doidinhos da internet. Tá certo? É importante que depois você é, veja aqui os comentários das pessoas. Quem quer doar? Como é que faz para pegar? aonde é que vai pegar? Tá entendendo? As pessoas que deixam lá no mercadinho do Braguinha, né, Gileudo? Lá do meu amigo Braga, nós vamos pegar, entregar a você. Quem depositar também no meu Pix, nós vamos trazer, entregar aqui a vocês. Tá certo? Né? Deixa eu ver aqui, Gileudo. Tem mais comentário aqui, né? Deixa eu ver aqui. Olha, a, a Rosália, Gileudo. Rosália Almeida da Silva, Gileudo. Rosália Almeida da Silva. Ela está dizendo aqui, Gileudo, que entrou agora e quer saber o que é que o bebê está precisando. Ele está precisando de fralda, de leite também, de massa de mingau, pode ser cremogema, pode, pode. pode ser maisena? Pode ser maisena, pode ser mucilão. Ele come tudo, Gileu. bens a Deus, graças a Deus. O bebê é fofo. Tem um ano e quatro meses, levou uma queda, vinha de moto com o pai e a mãe, foi atropelado. Tá certo? olha, tá com o pé do ouvido aí todo inflamado, Gileu. Graças a Deus, por sorte, não quebrou nada. Né? E nós estamos aqui fazendo uma campanha para arrecadar alguma coisa para essa família. Né? Eles estão precisando muito de sua ajuda, Gileu. Mazinho, passa a agência e conta da Caixa Econômica para mim, pelo zap, Francisco Josenildo. Faça a transferência. Beleza, Francisco G Josenildo? Na hora. Né? o meu, meu, meu WhatsApp é isso aí, DDD88. 996515128 E aí, você pode fazer a sua doação. Você doa, e aí você pode doar um pacote de leite, um pacote de fralda, tá certo? Você pode doar, na verdade, Gileudo, o que você quiser, eles, eles recebem, porque na hora da precisão, Gileudo, né? na hora da precisão, não tem nada mais ruim. Do que uma pessoa está passando por dificuldades, né? Por dificuldades, Gileudo. Então, a situação a gente sabe que é muito difícil, né? Não é só para essa família. A gente sabe que muitas pessoas estão passando por momentos difíceis, tá certo? Mensagem na paz, né? Te mandei mensagem, Mazinho. Olha aí, Gileudo. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui, Gileudo. Né? A Rosália está perguntando onde é que ela mora. Ela mora na rua Maria Carmelita Alves, no bairro Luiz Alves de Freitas. Vizinho aqui é o Felipe das Estopas, tá certo? Pertinho do, do Izinha, do churrasquinho da Izinha, né? Pertinho do churrasquinho da Izinha. Pertinho aqui do, do bar do Xixico. É num beco, antes de chegar no bar do, do antigo bar do Xixico, tá certo? Vai, Conceição, anota aí. O símbolozinho de mais cinco, cinco, oito, oito, nove, nove meia, cinco um, cinco um Tá certo? Mais, o sinalzinho de mais, aquele símbolozinho de mais, cinco, cinco, oito, oito, nove, nove e meia, cinco 5128, meu amigo Dercléu de Nogueira, homem forte lá do Doce Limoeiro, doce como a vida tem que ser, rapaz, assistindo aí a gente. Um abraço aí, obrigado aí pela live, Gileudo, né? Muita gente tá acompanhando a gente, Gileudo, isso é bom demais, tá certo? Olha aí, Gileudo, muitas pessoas acompanhando, tá? tem alguns comentários aqui, Gileudo, que eu acredito, né? Que eu nem consegui dar de conta, né? Mas, o importante é a gente estar aqui fazendo a campanha para essa criança que sofreu um acidente. Onde fica, Gileudo? O Declude está perguntando aqui onde fica. Descleudo, fica aqui no bairro Luiz Alves de Freitas, né? Aqui é um, é um prédio grande, onde tem vários apartamentos. Um apartamentozinho, eles moram aqui no último. No último apartamentozinho, na parte de baixo. Né? É. Na rua Maria Maria Carmelita Alves, nessa rua antigamente há 17 anos atrás ficou conhecida como a rua do bar da chacina, né? Porque é bem pertinho daquele antigo bar onde houve uma chacina. Ela tem Zap me manda pronto tem sim, né? Dercleide der, der está perguntando der, der de Nogueira está perguntando o que é que ela está precisando, né? Ela está precisando, o bebê tá precisando Olha, de fralda, Dercleudo. Fralda G pom, Uma pomadazinha para passar aí no rostinho dele Né? Para aliviar mais isso aí Né? Vamos lá, vou mandar Seu zap aqui Para uma pessoa que está ali pedindo Uma senhora, Rosália Almeida da Silva Oito, oito, nove Nove, né? 54, 22. Pronto, tô passando aí, Rosalha. O zap dela para você, tá certo? Tô passando aí o zap dela para você. Tá? Olha aí, Gileudo. Tô passando o zap da mãe da criança aqui. para uma pessoa que me pediu, né? Tem zap. Ixi, eu errei aqui. Foi meia 6... É 9. Deixa eu apagar aqui. Peraí. Deixa eu excluir aqui o comentário. E vou mandar de novo. Vamos lá, Gileudo. Olha. DDD88. 9 9, 9 6, 1, não é assim? 5, 4, 22 Pronto Zé Neto, meu amigo Zeneto Neto Zé Neto está por aqui Leidiano Leitão está perguntando o que aconteceu com a criança Né, Gileudo? Foi uma queda, né, Gileudo? Zé Neto, Araújo, né? É o mais 5588996515128. É isso aí, Zé Neto. É isso aí. E esse aqui é o WhatsApp, olha, Rosália, eu vou entrar em contato com ela. Ela está dizendo que vai entrar em contato com você. Rosália Almeida da Silva, viu? E o nome da pomada, ele tá perguntando qual é o nome da pomada. A pomada, se você chegar lá em Raimundo da farmácia, Dercledo, e dizer que é uma criança de um ano e quatro meses que levou uma queda, está com o rosto arranhado, com ferimentos, né? Precisa de uma pomada e o Raimundo da farmácia vai lhe indicar uma pomada. Gileudo, vamos nessa. A gente vai ter que ir para a rádio daqui a pouco. Vamos entrevistar o pastor Cleudécio Lima lá no programa da Uirapuru Jaguaribana. Vamos falar dessa da criança também, lá no nosso programa da rádio, viu? Tá certo, Gileudo? E aí vocês vão acompanhando aí, tá? Vão doando, depois a mãe vai passar, vai pegar o celular dela aqui, Gileudo, e vai dar uma olhada em todos os comentários, viu? Você, vocês vão dar uma olhada aí, né? O que vocês puderem é, entrar em contato aqui com esse povo, eles vão entrar em contato com vocês, tá bom? Quem enviar o dinheiro aqui pelo Pix, eu venho deixar, tá bom? Na hora que eles enviaram, peço para mandar o recibo para o meu WhatsApp, né? Mazinho, minha avó assiste você. Lá de... É, o Mirim, no Ceará. O nome dela é Gorete. Aí a Yasmin está dizendo. Dona Gorete, um abraço. Já tem gente ligando aí, Gileudo. Já tem gente ligando aí para o celular dela, viu? Quiser ir atender, pode atender. Pode ser doação. Né, Gileudo? Ela precisa de roupinha, o bebê. Precisa de roupinha. Querendo doar, pode doar, né? né? Olha, o Descleu está dizendo que o zap dele, olha... Aí tem o um zap dele aqui, que ele quer doar pomada. É 88. 997 né? Fabiana Paixão pode doar roupinha, viu? Gileudo, um abraço aí pra dona Gorete, tá? A avó da Yasmin Clarine, lá em Umirim, no Ceará, viu, Gileudo? Olha, gente, ele. Vou já aí, ele tá dizendo que vem já deixar, viu, a pomada? Olha aí, Gileudo. Vem pra cá pra gente encerrar. Pronto, lá vem o bebê. Esse bebê, o bebê Levi, né? É. Levi, né? Não. Uma pomada. E ajudou muito a, a, a... Ele não deixa passar, não. Não deixa, não? É bom de noite, quando ele estiver dormindo, né? Eu já tentei, ele não deixou, não. fico chorando. É bom ir lá em Raimundo da farmácia. É bom ir lá em Raimundo da farmácia, viu, Gileudo? Olha aí, Gileudo. Ele tá dizendo que já chamou aqui no zap. Espera aí, antes da gente encerrar. Deixa eu ver o recado aqui de meu amigo aqui. Mandou aqui no zap um recado para mim, Gileudo. É o Josenildo lá do lado, Guarujá, São Paulo. Tá? Vou passar aqui para ele, Gileudo. Agência, agência, agência 0750, oh. operação 013, conta poupança, viu, Gileudo? Conta poupança 16932, dígito 3, Tá certo? No nome de Vileimar, que sou eu, Vileimar Ivo Maia. Pronto. Na hora que ele doar, é, que ele fizer o depósito aqui, muito obrigado, viu, meu amigo? Olha aí, Gileudo. É, meu amigo Josenildo, lá do, do Guarujá, São Paulo, já está pedindo o número da conta da Caixa, Gileudo. Já estou enviando aqui para ele. Opa, peraí, peraí, Josenildo, está errado. É 16932. Peraí. Deixa eu enviar novamente aqui para você. Um errozinho aqui, peraí. É porque Capacete Lima. De 16932. Espera aí, joveneiro espera aí, viu? Eu errei aqui. Espera aí, pronto. 16932 disto 3. Agora sim. Essa é a correta, certo? Essa aí é a correta. Eu tinha colocado 1 ao invés do 2. Deixa eu ver mais aqui, Gileudo, quem está aqui? Minha amiga Fabrícia também está aqui. Não sei o que foi que a Fabrícia escreveu, que ela pagou. Fabrícia da Rainha dos Salgados, Gileudo, tá certo? Deixa eu ver quem mais aqui, Gileudo. Olha, Olá. chamou aqui no zap. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui fazendo doação para esse bebê lindo, rapaz. Vamos ver aqui, vamos ver aqui, Gileudo. Não, por enquanto foi só o Josenildo mesmo, tá certo? Só o Josenildo mesmo, Gileudo. Né? Por enquanto foi só o Josenildo mesmo. Vamos lá, Gileudo. Tem mais recadinho aí? Pronto, gente. Olha aí. Que bom, né, Gileudo? O povo é muito maravilhoso, né? É, os seguidores do, da, dos Doidinhos da Net são uma bênção, rapaz. A gente não sabe nem como agradecer a vocês, né? né? Vou até na chuva deixar, Gileudo. O de Cleudo tá está dizendo, viu? O nome da pomada, Marzinho, que ele está dizendo que vem até na chuva deixar, Gileudo. Ele não quer saber, não, viu? Ele está dizendo que vem deixar embaixo d'água mesmo, né? Deixar a pomada do bichinho, né? Oh, Descleudio, você pode ir lá em Raimundo da Farmácia, leo Uma pomada, você pede uma pomada, você diz que é uma criança de um ano e quatro meses. Qualquer farmacêutico, quando você quiser comprar, você diz que é uma criança. De um ano e quatro meses, que estava precisando, né? Nesse exato momento, deixa eu ver, leu aqui os comentários, peraí que eu estou compartilhando, viu, Gileudo? Estou compartilhando aqui que é para o vídeo alcançar mais pessoas, viu? Daqui a pouco estaremos lá na Uirapuru, Jaguaribana, entrevistando o Padre e o Uirapuru, Jaguaribana, Gileudo Aramujo. Olha aí, muita chuva nesse momento aqui na cidade de Limoeiro do Norte. Muita chuva mesmo, viu, Gileudo? Muita água, né? Graças a Deus a chuva chegando, o inverno começando aqui na cidade de Limoeiro do Norte. E nós estamos aqui ao vivo fazendo uma campanha para o garotinho Levi. Né? Davi ou Levi? Levi? Levi. Para o garotinho Levi, Gileudo. Deixa eu ver, tem mais comentário aqui, Gileudo? Meu amigo Paulinho está assistindo, né? A José Almeida perguntando o que foi que aconteceu. O que aconteceu foi que essa criança levou uma queda com os pais, acabou se machucando muito, né? Está precisando, o pai está impossibilitado de trabalhar. Eles estão precisando de leite, de fralda, né? De alimentação, de muitas coisas, tá certo? E aí tudo depende de você para ajudar. É. O é, Wellington da Marcena assim, boa noite, Mazinho, aqui é de São Paulo, eu estou em Limoeira passeio, gostei muito da cidade, pena que tem essa pandemia, né? É, parabéns pelo trabalho de vocês. Meu amigo Wellington, rapaz, antes de ir, entre em contato com a gente, vá nos visitar lá nos estúdios da Jaguaribana Guaribana, Wellington. Né? Você está aí no mutirão Estrada das Flores, falei com você no WhatsApp. Vá lá na Uirapuru, Jaguaribana, fazer uma visita a gente de 7 às 8 da noite, tá bom? Vamos lá aguardar lá, viu? De segunda a sexta-feira, todos os dias de segunda a sexta, de 7 às 8 da noite, tá bom? Lá na Uirapuru, Jaguaribana, ali ao lado da rodoviária, tá certo? É, a Fatinha S. Ribeiro, leão tá perguntando, né? É, o que foi. Professor Adeilmo. É, boa tarde, professor Adeilmo. Olha, o Francisco Josenil está dizendo que é de Limoeiro do Norte também, Gileudo, viu? Esse que pediu a conta da Caixa. né? Professor Adeilmo, Paulino, um abraço para você. E a Fatinha perguntando: foi o que aconteceu? O que aconteceu, Gileudo? Foi que os pais da criança levaram a queda de moto, a criança ia também. Eles não tinham como, com quem deixar a criança, nem tinham carro para passear com a criança, tinha que ir de moto. É o transporte de quase todo cidadão limoeirense aqui. Né? E uma pessoa bateu num carro neles. E aí a criança, olha, ficou toda machucada, Gileudo. Gileudo, mostra aí o rostinho da criança de perto. dê um focozinho aí, Gileudo. Tem como? Foque aí, Gileudo, o rosto dele aí, olha. Olha aí, gente. Olha a situação. Tá? O leite aí também. A fralda pode ser qualquer uma, tamanho G. E o leite aí também. Viu, Gileudo? Meu amigo Carlos Renato, lá do Cred, está assistindo também, né? Olha aí, gente, deixa eu conferir aqui. Que a Conceição mandou. É isso mesmo, vinte e 28 né? Então, Gileudro, a gente vai ficando por aqui, tá certo? Olha, é, mais uma vez agradecer a vocês, estamos ao vivo. Hoje, dia 11 de fevereiro de 2021, tá certo? Estamos aqui fazendo uma campanha para arrecadar fraldas, fralda G, para arrecadar leite também. Pode ser um outro leite também, não tem problema não. Ele não tem problema em tomar outro leite não. O leite que ele toma no momento é porque o também é um leite mais em conta, né, Gileu, é o leite que eles estão podendo dar. O pai da criança está desempregado, tá certo? E aí você pode ajudar fazendo a sua doação. De leite, de fraldo, garotinho Levi, Gileudo. Está, está precisando, tá certo? O Helton Damasceno, passa o número da conta e vamos dar uma força, né? Cada um ajudar com um pouquinho, né? A fatinha queda de moto com a mãe. Isso, exatamente. Tá certo? E aí, Gileudo, é, é importante, Wellington depois que você. Quem doar, a gente, passa o recibo para me trazer para mostrar aqui a eles. Tá certo? Para que a gente possa fazer uma prestaçãozinha aqui de conta. E mostrar aqui a mãe, né? E ao pai. O que foi arrecadado, né, Gileudo? Vamos lá, vamos já encerrar, Gileu. Vamos já encerrar. Vamos já para a rádio. Muito obrigado a vocês que estão doando, gente. Pronto, já foi. Olha aí, gente. Muito obrigado aí, galera. Obrigado aí a todo mundo, né? Olha aí, Gileu. O do Nogueira está tá falando aqui o quê? Boa noite. Estou no Rio de... No... Estou ligado em Porto Velho Roraima. Olha, o Tiago Oliveira está pedindo para você entrar em contato aí com ele tá, também, tá certo? Que ele quer doar, tá bom? Mandou o um zap aqui, olha, o Tiago Oliveira, está lá com a família dele querendo doar. Então ela vai, daqui a pouco, dá uma olhada aí nos comentários, Gileudo. Certo? Fica atento a todos os comentários, tá bom? E aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Mazinho Maia, Gileudo Araújo. Os doidinhos da net de Limoeiro do Norte no Ação Solidária.